e ordenado para nosso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para não praticar no último momento de Ramadã, para não junjum por lavar do que limpo, para que quando lavar aquele peixe servir como alimentação de coitados. Rasulullah cria uma ligação entre quitaça com junjum. Na hadis que papia, e fala shahru Ramadan muallakum baina as-samai wal-ard la yurfau illa bi-zakat al-fitr. Ramadan não misco não junjum, está pendurado entre chão com céu. E catabá chega a destino não ser o zakat al-fitr, quitaça com a natura. Se não vai haver ligação com o criado entre Deus, então mostrar como uma ligação de resultado com motivo. Resultado de no Ramadan se motivo nascido e que zakat al-fitr. De forma maneira que o Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam liga entre festejo com o Ramadan. Para igualar tudo no contentamento dia de festejo. Para sentir profundamente de como nós estamos na véspera de festa. Do momento que o Rasulullah falando, أغنوهم بها عن السؤال في ذلك اليوم. بقول ما تبغى parentes coitados de mendigan aqui dia, de pedir simola. Esta cedo uma tal Islam, uma orientação, de profecia e prático de ético. Isso significa solidarização humana, o capo de comparado com nada. De momento, uma dobra, mão de boa família, ou boa irmã com junjum aquela, para falta de meio naquele dia, para que pedir, para conservar-se dignidade, para sentir-se soberania, não sociedade que não vive nela, para sentir profundamente, está na festa, de uma maneira que qualquer irmão também pode sentir, está no momento de festa. Zakat, ummat al-Islam wal-Iman, e talabano non junjum. Para assuntos que surgem durante non junjum, que pode criar mancha, negativo, que está denominado lahu wa rafsu. Mau palavras com mau ações. Que pode papiar uma palavra, que até corresponde com alguém junjum a papiar. Que pode fazer ato, com alguém que está em dúvida, será que vou junjum? Mas a hora que eu vou tirar a taça, vou cumprir a boa obrigação. Importância, impacto da taça é zakat e ter tirado que isso saudade, que nodo, que pode gostar na Ramadã. Esta levando para motivar mais uma vez o Matal Islam de ninguém que é dispensado para tirar zakat. Com alguém que tira zakat, para si cabeça. E para que consiga como assumir sua responsabilidade como alguém que está trabalha. Mas cada quem quer que deve ter, está chamado Sa. Sa significa e quatro mundos, igual dois quilos. E está tirado para comida não consumo. Se contra guineenses, milho cavalo que está consumindo, vou poder tirar algo. Se não, por exemplo, e milho bacil que está consumindo, vou poder tirar. Ou não, lhe tem pó, está tirado o zakat. Tamar, está tirado o zakat. Uva, está tirado o zakat. Arroz, está tirado o zakat. Suma aquilo que não consumo e pertenente para o muçulmano ter noção, não deve tirar arroz. Também é difícil, o bem na morança, boa de como não arroz que não consumo. Significa como não consumo, como guineenses e arroz que não consumo. Para que ninguém vai e toma semídeo que irá acreditar ano passado, ou se mide o cavalo, ou mide o vacilo, e toma arroz e reserva, e faz contagem naquele outro, e dá alguém que quer poder tratar naquele dia, para poder consumir, e também que a prioridade para se consumo. O tempo que tira, o que está consumindo? Sabia, o Islam está falando, lantanado o birra, hatta tunfiu mimato hibbun. Boca não consigo um bênção perante de Allah, temente boca parte, o que vou mistir para a boca dessa? Se contra a família que está consumindo aquilo, como conta da prioridade para tirar aquilo? Muhammad.
forma ummat al-islam imam abu hanifa kusisi gidorus etafala kuma ukulitira tambi valor na moeda si cedo ki moeda imat de juda ki coitado manon ser el abu hanifa patira ki valor ki três sábios quando tá fundamenta que eles quatro é acabei na que via ma certos sábios restos é todo kuma esta junto com Abu Hanifa para via Kikuji para via como objetivo de ter a zakat e para conservar bem-estar de Kikoitado para colmatar para sua cidade se contra a sua cidade está na moeda para o dálel e para dividir e dúvida que é que pode servir como se alimentação que é que pode servir para riba de que alimentação. Islam, coitado que tem necessidade dia de festa e sentir alesado não ser para limitação de uma obrigação como que eles têm de cumprir na parte de Zakat al-Fitr. No âmbito comanda Aliya Karramallah Wajha e tem papel na parte de tirar Zakat de patrimônio. E tem fala assim: Inna Allah kad ja'ala fi mali al-aghniya ma yasuddu hajat al-fugara. فمشتكى فقير الا بقدر ما قصر غني يفلكما الله obriga na patrimônio dal ricco cupo di colmatado na cidade un coitado que manifesta se mesquinho non ser di reduzir di cumpri obrigação di un ricco si serve de forma e pertenente pa muçulmanos da prioridade no dia no Ramadan, quando o mateano, quando o cacibitano, Allah nos dá felicidade no matil próximo ano. Para nós trabalhar de uma forma deve ser. Várias vezes, coita desta está invadindo o Iblis. Cabo fazias. Ora com alguém na sentir, seguir. Que caminho é consultar se Ramadan vem. É possível alguém que vai cumprir Ramadan 100%. Alguém que tem ilusão, que religião? Alguém com fé na falta profundamente. Com necessidade, para quem diz que iria tempo, ouve recomendações de Allah. Para ser muçulmano e não pertence à tribo A ou à tribo B. Para ser muçulmano, tem que ouvir recomendações de Allah com o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Ya Bashir Allah, Ya Rasul. Ummat al-Islam, para não ter a taça de pobre, o Zakat al-Fitr está cumprido antes de não vai no local de festejo, para demorar até no momento que não raça, até no último dia, e cede assunto com o Sibicumã e odiar, entrevistado ou demorar no dia primeiro, para ver como objetivo de Zakat al-Fitr e desafaz-se. Que é o objetivo para não sentir dia de festejo, para não solidarizar? Para ver como é para colmatar na cidade que a pessoa vai coitar, naquele dia. Baseando nisso, que Ibn Hazm está falando, interditado ou demora de cumprir até no momento que vai cumprir breza. Baseando na hadith que Ibn Abbas papia, para tudo que cuida, se Zakat antes de baraça, está considerado Zakat reconhecido. Para Allah por nós Zakat reconhecido. E para tudo que cumpri Zakat, e depois de vai cumprir reza, está considerado e passa, e que tem mais nome de Zakat al-Fitr. Está chamado nome de Sadaqa. Mas Sadaqa tu minas Sadaqa. Faz parte de simolas mais grandes de simolas. E de momento que o dono tem a condição de cumprir, que não demora não para cumprir. Ya Bashir Allah, Ya Rasul.
ummat al-islam wal-iman i kata disaparsi obligation na bugarganti na qualquer momento temente di vida sta na bugarganti durante bu vida su catiral i di vida ninki foi 10 anos cumpre malikia e hanbalia eta fala no puli tiral antes do dia de festejo dia a 12 dias antes o puli tiral fabia de que e puli ten necessidade de ba preparar se o tiral dia de festejo alguém cana tem tempo para puli preparar naquele dia para consumir naquele dia e abrindo comanda e fala como 12 dias antes o puli cumprir o tiral do zakat ou fitr significa como Laylatul Qadr e passa a partir do dia 28 o muçulmano e puli tiral zakat ou fitr aqui trocas com facido e significa como aquele que tem já garantido para ser alimentação no dia de festejo. O mata o islam não faz não tudo por tudo, não cumpre a obrigação. Não te pede Allah subhanahu wa ta'ala o dano, saúde e fé para não cumprir, é pilar para ser eterno. Pecador ilimitado, quem que completo é Allah, para consentir, para ver como é que cria a humanidade para castigar. E cria eles para manifestar esse consentimento. Também para tudo que é tudino e que é tudino para não valer. Sem tudino para poder instrumentalizar, será que a nós verdadeiros muçulmanos. De momento com alguém sinta e tira zakat, e que falar para ir botar na água, não para ir levar no monte, ou para ir queimar e para ir descer, irmão. E para ir descer, irmão. De momento com fazer, vou ter galo Allah. Que bom irmão, e que não esquece que exército que vou fazer para ele. Em todos os âmbitos, até na zakat, na riqueza. Uma forma de aproximação tem entre nós. Agora, se nós não confundimos o islam em outro âmbito, e bem para falta de cultura religiosa, ou cultura islâmica, o islam para harmonizar. Se não vai ajudar o mundo inteiro, é que tem dois meses diferentes, que tem junjunado. E o trabalho de toda parte. Aos crentes de La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. É na sentir dentro deles esta no missa sagrada. Missa de Al-Quran, missa de sentimento, misericórdia de Allah. Missa de benção, que se primeiro terço e misericórdia. Se segundo e perdão, se último terço e para soltar de inferno um dia para sempre. Islam, dia mais importante na muçulmano e de encontro de comunidade na monte de Arafa. A bondade de Allah, que quita dá, ele que pode dar. Ninguém que está igualado nunca. Ele que fala, que ele quita certa boa peregrinação, que ele quita reseta boa peregrinação. E bem de forma, maneira que o bem junto dele. Se o bem que ele com bom coração, com fé, e na certa vem. Se o bem com malandriça, mal fé, e cá nessa etapa. Naquilo que está apresentado para a humanidade, riba de terra, e vai de 15 milhões de pessoas confirmando aqui, cá. Para grito que ela grita, o cedo, labbaik Allahumma labbaik. Um cudiu, minha senhora, um cudiu. Labbaik la sharika laka labbaik. Um cudiu que tem sócio na bupuder, um cudiu. Inna alhamda wal ni'mata laka wal mulk. Louvor, agradação, e pertenceu a Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika laka buka tene sócio. Gente na faz diferente suplicação, que milhões de pessoas. E está apresenta Allah subhanahu wa ta'ala, a humanidade na Kikau. E está apunta-se anjos, que aqui na cidade de moldura humana, ele coordena. Mas para sinal, ele comece, anjos está manifesta. Mas que é na roga, anjos está confirma. Ele está testemunhando esses anjos de como aqueles custariam tudo, um por dois, e serem aguentes. A prova de como anseta para eles, um deles se firma, por exemplo, esse com certa pele, e bem justifica para a moldura tudo, para o sentimento que tem na pele, não por dois estudo para a vida dele. Allahu Akbar, bate-lhe de bondade de Allah. Baseando nesse comanda, ora com alguém riba, para terra, e está considerado suma, dia que se mame, para dia, e está sobra nada com o pecado. A boca está vindo proclamar novamente, que custa, que cubi, que cubi. Se o que tem noção, que leva o triste. Ele comanda pecador, tem conformado. O Islam não para mama,
l'islam va apprendre. Et que tu apprendis de cuidar, tu apprendis de conhecimento, de submitir, pobre. O Rasul lhe dá prioridade de conhecimento na primeira hora, no momento que tem necessidade de ajuda, recurso, no aspecto, tudo domínios. Para aqueles companheiros dia de Badr, segundo ano de refúgio de Rasulullah e Muhammad, é puro que calção para e paga, e tem um camada desfavorecido com estela, o que tem aqui meio, mas tem nível de conhecimento. Cada deles fala plano, vão ter gado 10, 20, ou sinais. Letra, será para dar, você tem liberdade. E da prioridade de conhecimento, a ordem não pode dispensar na cabeça de conhecimento, não tem uma finalidade, e triste. Muhammad, ya Rasulallah, Muhammad, ya Habiballah. O último, ter dentro na morança, ora que não tem uma esposa e pede para nós filhos, para que filhos tenham sintonia e difícil, para que o papai misti com a mãe, eles que lhe misti. Não falar ora que serve de sua esposa, atriz, e até queria ódio entre eles, não morança, não morança, e até tem divergências. Prova e palavra curânica. Al-Qur'an é para piano sobre de Yusuf, ou que vai penalizado na mato, passeia irmãos de pai. É castigado, é torturado, é insultado, é humilhado. Sabia de quê? E na que princípio que baseia? Se serve-se na morança, que turbulência tem? Como que está falando na religião, o ser com maior religião mundial? Será que é fácil para entendimento poderem, para não ser de um consenso? De momento que nós temos traduções diferentes para palavras de Allah, mas aquilo que significa como é que a humanidade como muçulmanos, que é que a humanidade como muçulmanos, irmão, de la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. E para você se Allah, você é de morança, você passa de outra morança. Mas fica assim, pecados que pode cometer, e tem a pena, o dívida de sofrer, como querendo que você. Se você morre, você cumprir que pena, você confessa para Allah na sua vida, antes de ir para cá, o que reservar para bom, como parente de la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, e na puniu e castigou, forma de lavar de que pecado, e depois o batiga para cá, que era para bom. Até ele é suficiente para nós, não é felicita a comunidade para esforço, que não é dia a dia, durante o Ramadã. Aqueles que com se mesquita, ano por ano, não é para eles obrigado, não é pedir eles para ele ir para sempre para a casa de Allah. Para ele ir para bombias, para ele ir para a casa de Allah. Aqueles que têm noção, para ser atividades que ainda fazem tudo, que está correspondendo como religioso, é suspender ele ir para Allah, para ele ir para bombias para sempre. Que não ir mais na queima ou práticas. Todas práticas têm alternativas positivas. Não procura via positiva, não abandona aqui negativos. Principalmente camada juvenil, como vanguarda de la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aí tenta perceber que aquele islam verdadeiro, que não serve, não submite, não para na orelha, para contaminar. Cocinamentos que pode dividir e divergir. Que não serve aquilo. Nunca. Nunca que não serve. Rasulullah mostrando o islam que tem raça, que tem tribo. Shu'uban wa qabail li ta'arafu. E para bom poder apagar, para concorrência tem. Inna akramakum inda Allah atkakum. Matem levação perante de Allah, que matem em mim. Isso que é importante. De momento que o Suhaib, Romeno bin Sombra, Salman, de Pers, bin Sombra, Bilal, de África, bin Sombra, cada quem tem lugar no Islã, na metade do mundo árabe, é que é discriminado. Quem é que manda não discriminar um outro? Para via de raça, é que é possível. Que mentalidade não faz tal. Se uma maneira que não está sentindo profundamente, ora com alguém torturado no outro continente, não está sentindo na pele. Para ver de quê? E parente de la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Ora também com nascer na mesma pátria, não tem aqui sentimento entre nós, para não sentir para o mundo. Isso que é importante. Até ali, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ramadan Mubarak.